Este investimento, este fundo que o Conselho de Diáspora está a criar para investimento é muito importante, não tanto pela sua dimensão, e 50 milhões é uma dimensão já muito substantiva, é uma dimensão que não é nada despicienda, mas mais pela forma como está dirigido este fundo para apoiar a inovação, para ser uma grande alavanca para a inovação, utilizando também aquilo que são os conhecimentos e a mais-valia do Conselho da Diáspora, que é um conjunto muito qualificado de portugueses que, por todos os cantos do mundo, desempenham funções de alta responsabilidade em empresas, nas universidades, na sociedade civil. E, nesse sentido, eu quero sublinhar a importância que representa este fundo. Utilizou-se aqui a metáfora futebolística de dizer que isto não é só falar, é também chutar à baliza, e eu penso que a criação do fundo representa exatamente uma concretização de ambições das quais temos vindo a falar ao longo de muitos anos. Nós queremos afirmar a nossa especificidade, e parte da nossa especificidade, parte essencial, tem a ver com a lusofonia, com a comunidade dos países da União Portuguesa e com a diáspora. É aqui que entra a questão da diáspora. Porque nós somos, de facto, um país que já tem quase 900 anos de história, talvez o país com a maior estabilidade das suas fronteiras no continente europeu. Talvez o país em que mais coincidem o Estado e a nação, e tem essa intuição nacional profunda, que explica que seja independente quando outros, que têm tantos ou mais recursos económicos que nós, não são. Não só neste espaço mais imediato, mas em toda a Europa. E todos têm que estar, como estão hoje, a lutar com um grande sacrifício de vidas humanas, como a Ucrânia está a querer lutar pela sua própria existência como nação. Portugal fez essa luta já há muitos séculos atrás. Ora, para afirmarmos na Europa, nós temos que ter esta intuição nacional profunda que passa pela lusofonia e passa pela nossa diáspora. E aí, obviamente que há oportunidades. Por exemplo, e vou concluir com isto, na questão das cadeias de valor. Isto sei até por via profissional, muitas grandes empresas que estavam na Ásia estão a pensar relocalizar-se na Europa. E algumas delas pensam, e algumas já estão a fazê-lo aqui em Portugal, estão a fazê-lo também em alguns dos países da Europa Central e de Leste. Mas precisamente para evitarmos esse movimento centrípeto para a Europa Central e de Leste, nós precisamos de afirmar a nossa marca específica, que está, sem dúvida, na capacidade de mantermos estes meios de ligação, estes elos, ao mundo mais largo, às Américas, à África, à própria Ásia e Pacífico. Temos a ter essa capacidade. Aí Portugal tem vantagens, apesar que muita gente diz que Portugal é demasiado pequeno, mas não é demasiado pequeno. Há países mais pequenos que Portugal que já mostraram capacidade para se movimentar na área da globalização. Nós temos também, essa nossa dimensão permite-nos uma maior flexibilidade. Assim haja inteligência política e assim haja a tal capacidade de concretizar que há pouco foi dito. Porque, a meu ver, há obstáculos culturais ainda ao nosso desenvolvimento como país. E um deles é este, é a dificuldade de concretizar a distância que vai entre o conceito e a realização efetiva.